galera do canal Shadow Games, eu acabei de entrar aqui, ó, na fita de aniversário. Aí mostrou uma cutscene daquele filho do casal maluco arrastando esse carinha aqui, que seria um amigo dele, pra dentro dessa sala escura e trancando ele aqui dentro. Bem, vamos lá. Tem um palhaço macabro aqui. O que a gente faz agora? São fogão, muita bexiga. Opa, tem um bagulho de gás aqui, mano. Puta, perigoso isso, hein? Eu com a vela na mão ficava morrendo desse jeito. Escuro. Fazer nada. Bolo. Pelo menos clareou. Puta. Que merda, literalmente. Ah, nojo. Ah, então, telescópio sujo. Aqui joga água. Vou limpar essa merda aqui. Ah, na minha cara, vou limpar. Sacanagem. Tá. Tem um plus. Primeira porta que a gente abriu foi escorpião. Chave de torção. Impossível, mano. Não, sabia. Então parece que tinha coisa que dava pra clicar, mas tinha que fazer alguma coisa primeiro. Torneira. Não saiu nada. Não. Aqui eu acho que é a chave do brinquedo. Perfeito. Faltando um dedo na mão dele. Vou tentar essa merda. Pô, balão. Não, peraí. Vamos estourar.
Putz. Que dor. Ah! Deu nervoso. Aí, galera, não se esquece de se inscrever aí no canal, viu? Vou levar pena pro palhaço. Não se esqueçam de se inscrever no canal. Vai. Não fica do jeito certo. Ele tá sem dedo. Não se esqueçam de se inscrever no canal, curtir os nossos vídeos, colocar o alerta aí do sininho para vocês receberem mensagem quando tiver vídeo novo. Bebê, uma pedra e um corvo. Menina, menina, pedra e bebê. Se inscrevam também na página do Facebook. Bebê, pedra e. Que é isso? Boneco de palha. Vale, tocar fogo nele. Deixa eu ver. Olha, deu certo. Ah, o dedo do manequim, cara. Nossa, armou. Se inscrevam lá no Facebook, quem puder me adicionar na Xbox Live. Show de bola, a gente tá jogando junto aí. Agora sim. Uou. Vai, solta, solta. Não solta. Puta. Ah, ganhou uma tatuagem. Loser. Perdedor. Deu certo. E vamos seguindo. Essa gameplay aqui vai ser só da jogatina da fita, tá, galera? Finish. Ah, completamos. Opa. Uou. Caracas. Mano. Que isso? O que eu faço? Putz. Oh.
Nossa, acho que tinha que se fazer acontecer isso mesmo. Happy birthday! Bem, galera, fim da fita e já vamos voltar para nossa gameplay. É, agora a gente vai abrir a porta com aqueles dois cartões magnéticos que a gente pegou atrás das portas da serpente, beleza? Então a gente fica por aqui com mais um vídeo do canal Shadow Games com Resident Evil 7.